Fala aí. É nóis, irmão. É assim mesmo. Já pegou minha caixinha de som, levou embora. Aqui ó, papão. Vamos ganhar. Isso aí. Torcendo pro nosso clube, a gente já vai entrar no estádio. É nós, tem o Bicolor, Pelé, Pará, é nós, Castanhar. Melhor gramado do campeonato. Fera aqui, ó. Paraná. Mano, fera, pai. Parceria aqui agora. Fechamento. Vou cantar um funk pra ninguém ficar parado. Carrega no meu peito esse time apaixonado. Aqui, ó. Vamos. Ih, deixa eu correr. Pegou um pouquinho.